esperar. 15 horas e 32 minutos. Vamos falar agora de mercado financeiro. Nós estamos em contato com a Betina Roxo, que é estrategista-chefe da Rico Investimentos. Betina, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Hein, Betina, o mercado hoje com um comportamento normal, tranquilo, como aconteceu ontem, aliás. O dólar recua 0,23% agora, cotação de venda do comercial R$ 5,43 e a bolsa sobe 0,46%. Nós temos uma leve alta em relação à Petrobras, que não recupera as perdas que ela acumulou, mesmo com a alta expressiva de ontem. Agora, pelo menos uma das ações sobe 1,79%. Nós temos Eletrobras em alta mais acentuada. Eu queria sua avaliação em relação ao comportamento do mercado, não é? A gente vê Petrobras mais acomodada, passou o susto em relação àquela possibilidade de alguma intervenção na política de preços, há uma confiança maior, por exemplo, em privatização de Eletrobras. Qual é a percepção de hoje do mercado? Bom, então é exatamente isso que você falou nesse lado micro, né? A gente teve uma movimentação muito negativa na segunda, então agora a gente está vendo uma correção para o lado positivo. Mas os mercados aqui estão também seguindo o movimento dos mercados globais, né? Então, com uma perspectiva de mais estímulos nos Estados Unidos, de vacinação e uma melhora na situação, na normalização econômica, uma potencial melhora. Aqui no Brasil continua ainda um foco bem grande na questão fiscal, né? Que eu acho que é um dos assuntos mais importantes e hoje saiu, né, dado do IPCA. Então, hoje o mercado está assim, mais no, de lado, né, no 0 a 0, agora subindo um pouco. Agora, Betina, em relação à questão fiscal, nós tivemos o adiamento, não é, da discussão da PEC emergencial, não na discussão, da votação, não é? Vamos discutir mais amanhã, era a data marcada para se ter a votação, possivelmente do relatório que foi apresentado. Agora, um relatório que deixou dúvidas, né, quanto ao tempo que se poderá compensar gastos adicionais aí com o auxílio emergencial, que deve voltar por até 4 meses, e também a preocupação com o que pode passar desse relatório final. A gente vê o impasse, por exemplo, em se suspender a obrigatoriedade de o gasto mínimo com saúde e educação. É um dos pontos aí que levaram a esse adiamento. Como é que o mercado vê essa situação? A PEC emergencial podendo sofrer mais mudanças, a PEC que já foi bem esvaziada? É, e esse é o principal assunto, né? Como você mesma disse, o principal ponto a ser monitorado são as contrapartidas, justamente para que, né, para a gente entender como fecham as contas do governo. Então, quando a gente pensa em Brasil, esse é o principal assunto que mexe os mercados e que preocupa, né? A gente viu também a curva de juros subindo, acho que muito em linha com essa preocupação fiscal. Hoje até saíram dados de inflação, né, do IPCA 15, que subiu 0,48% em fevereiro, que foi um pouco abaixo do consenso do mercado. Então, não foi algo que surpreendeu, ou seja, então veio em linha, né? Então, ok, não deveria ter um impacto em relação a isso, só que essa questão das medidas, né, as contramedidas para fechar as contas do governo é algo que a gente vai continuar monitorando e é o principal ponto hoje de atenção. Agora, Betina, junta as duas coisas, né? Porque a inflação, apesar de ter vindo um pouquinho abaixo do esperado, ela continua pressionada, né? Nós temos projeções do mercado financeiro que já passam da meta, do ponto central da meta neste ano. A gente vê na composição do índice, há pouco nós estávamos falando sobre isso, que há uma disseminação maior dos aumentos de preços, então há uma preocupação em relação à inflação. E outra coisa que pode levar também o Banco Central a mexer nos juros é exatamente o desequilíbrio fiscal. Pegando esses dois pontos aí em separado, qual a tua percepção quanto ao que pode acontecer com a taxa básica de juros? É, hoje a gente tem a expectativa que tenha um aumento da Selic, né? A gente espera que ela feche em 3,5% no ano. Então, de fato, a gente tem essa expectativa de aumento. E quando a gente pensa no IPCA, né, na inflação, a gente está vendo um acúmulo dos 12 meses que passou de 4,3% em janeiro para 4,57%. Em fevereiro. Ainda assim, a gente acredita que em 2021 a inflação feche em 3,9% e 2022 3,4%, mas claro que tem muita equação para ser monitorada, né? Desde como a atividade vai se recuperar, isso tem muito a ver com a questão
do coronavírus e das vacinas, e também como que vai se dar essa discussão sobre a questão fiscal. Mas, de qualquer forma, a gente tem essa expectativa que a inflação caia do meio para o fim do ano, mas os juros aumentem. Ainda assim, os juros aumentando, a gente não está falando de juros de dois dígitos como no passado, né? Então, ainda é interessante o investimento em renda variável, apesar, né, desse cenário de juros mais pressionados, inflação mais pressionada. E ainda é interessante sempre que o investidor, a investidora, tenha uma carteira diversificada. E, de novo, não só em classes de ativos, mas em geografias também, né? Agora, Betina, o próprio Banco Central tem alertado dessa questão fiscal, não é? O presidente do Banco Central recentemente falou até dessa necessidade de uma compensação do auxílio emergencial, de se cumprir a meta, porque senão bate nessa necessidade mesmo de elevar os juros. Não é apenas uma relação com a inflação, não é? Tem toda uma pressão com também certeza relacionada a desequilíbrio fiscal. Exatamente. E essa questão fiscal é a maior preocupação nesse momento, né? Junto com a atividade, né? O pace, né? Como que a atividade vai se normalizar, mas a questão fiscal é o principal ponto que o mercado tem monitorado e vai continuar monitorando. Agora, muita gente não entende o porquê, né, de um desequilíbrio fiscal levar essa pressão inflacionária, né? Porque se espera estímulos à atividade econômica, que o governo trabalhe, por exemplo, com a volta do auxílio emergencial, que está fazendo falta para garantir um dinamismo maior, especialmente do lado do consumo. Mas por que que esse desequilíbrio fiscal levaria o Banco Central a aumentar os juros, né? Então, mas a gente tem algumas equações que precisam ser entendidas, né? Então, a própria normalização da atividade, hoje, quando a gente pensa na produção, distribuição das vacinas, a gente está falando de novo em necessidade de lockdown, né? Então, tudo isso acaba pressionando essa volta da atividade, né? Então, a atividade ainda fraca, mas a inflação subindo e também muito, né, efeito de commodities, do dólar em alta. Então, tem vários pontos que precisam ser entendidos, que ao mesmo tempo que com a inflação alta tem esse incentivo para os juros mais altos, isso acabaria freando mais a economia, que ainda não voltou, né? Então, por isso que hoje eu diria que assim, os dois principais temas que estão sendo observados e que ditam muito o comportamento do mercado é a questão da volta da atividade, né? E como que isso vai, como que a volta, quando e como ela vai acontecer, e a questão fiscal, porque, querendo ou não, né, a gente já tinha uma preocupação com a questão fiscal antes da pandemia, e com a pandemia houve mais gastos e isso acabou sendo ainda mais pressionado. E não só aqui no Brasil, né, como no mundo todo, e com a necessidade de estímulos, enfim, mas no Brasil já era uma preocupação antes, né? Então, por isso que é tão importante. Agora, Betina, qual a tua expectativa para o começo do aumento dos juros? Porque muita gente acha que pode haver uma antecipação, essa é a tua previsão também? Hoje a nossa previsão é que a gente já tenha um aumento, né, na próxima reunião. Então, a gente tem alguns aumentos para fechar o ano em 3,5%. Perfeito, nós conversamos aqui com a Betina Roxo, que é estrategista-chefe da Rico Investimentos. Betina...